e aproxime do álcool para ela pegar fogo. Vocês estão vendo como foi prático e seguro da gente acender? Eu vou ensinar vocês a acender uma lareira de maneira prática, fácil e extremamente segura. O álcool indicado pela Sommer é o álcool 92.8. A gente vai abrir a tampa, né, no caso que ela já está aberta, e despejar o álcool ali dentro. Agora basta que a gente acenda o acendedor